Fala aí, rapaziada. Desmontar o som aqui, ó, da nova Tucson. Solta a tampa aqui de cima. Só presilhinha. Puxa pra trás. Já deixei solto aqui pra nós realizar o processo. 3 parafusinhos aqui na parte de cima. Phillipszinho. Cuidado que essa moldura é bem difícil de puxar, hein? Desencaixa ela, só presilha também. Pronto, é só soltar os parafusinhos aqui na lateral dele aqui. Pula pra fora. Falou? Segue o pai pra sair da depressão. Tamo junto.